かった。おい、美濃吉。はいさ。準備はいいか。万端整ってござる。手はず通り行くぜ。承知。何用だ、若い。豊臣太后殿下がご家臣、ご高名なもののふと見受け、貴殿に折り入ってお願いがございまする。ふんふん、面白い。申してみるがよい。その荷車置いてこっから立ち去ってくんねえかな。な、何がぬかすか。これを太后殿下の荷と知っての狼藉か。太后秀吉ね。とにかくその桜を置いてとっとと消えろ。段右衛門、それがしの名を知ってか。貴様、この百戦錬磨血だるま段右衛門への侮辱、ただでは済まぬぞ。やめとけって。お前じゃ俺には勝てねえ。こいつは俺が相手をする。お前たちは荷を駿河の砦に届けるのだ。そりゃ無理だな。これで道はなくなった。このまま帰るか、それともやるかい。くせえな。おいお前、虫を食ったな。太后様より賜りし武勇を上げる報告中ならたらふく食ったわ。食えば食うほど力がみなぎる。そう、あの虫を食った。それじゃあ俺はお前を切らなきゃならない。コアッパ、ずいぶん余計なことまで知っている。殿下にあだなす盗っ人め、名を名乗るがいい。今ここで成敗してくれる。俺の中、虫付きに名乗る名前はねえな。Fala pessoal, belezinha? Douglas aqui. Voltei aqui com mais um episódio aqui do Onimusha Dawn of Dreams. E o que aconteceu aí foi que... Eu esqueci o nome desse cara aí. Tava querendo levar... Tomei. Tava querendo levar Sakuras para o Lorde Hideyoshi. Para fazer alguma coisa. Não lembro o que é. E ainda não foi falado o que, que ele iria fazer com essas cerejeiras. Ou sakuras, né? Como seria em japonês. Deixa eu defender. Ui, tomei na bunda. Maldito. Droga, acertei a pessoa errada. Mas então, pessoal, como eu tava falando, o nosso personagem não deixou ele passar. E empeitou de frente esse cara aqui, que eu esqueci o nome dele. Já já nós saberemos. Nossa, e ele é forte, hein, galera. Tá louco. Vou defender e acertar nos contra-ataques, então. Defende! Contra-ataque! Nossa. Olé! Defendi! Errei! Nossa. Ui, quase. Toma com o ataque triângulo e o corte, né, galera? Vai ficar no chão, hein, fio? Toma de novo. Opa, errei. Ixi. Spawnou mais. Nossa, defendi, mas tomei dano ainda. Nossa. Certo matar esses primeiramente. Mas a gente pega, aperta o triângulo e pelo menos com alguns a gente acaba. Opa! Defender! Defender! Sai! Prestar atenção que eu já tô morrendo. Vai ficar feio se eu morrer aqui, hein?
Vamos acertar os três. Dá pra acertar esse. Fica esperto. Isso. Vamos ver se recupera HP. Bom, ele já tá morrendo também, né, galera? Só ficar esperto pra não tomar. Ih, mais um murro. Mais um murro, galera. Ficar esperto aqui. Não posso tomar mais nenhum golpe. Vou me afastar quando ele acertar os golpes. Ui. Fica esperto. Ui. Vamos ver se vem energia pra mim. Vem um pouquinho de energia pelo menos. Entendi. Bom, vamos recuperar mais um pouco aqui, matando esses caras aqui. Pelo menos a gente upa level também. Bom, aí teve um inscrito meu que perguntou sobre como upa. Eu vou relembrar agora, nesse episódio, como a gente upa o personagem. Toma com o triângulo e é o golpe fatal. Ou não. Ih, o que, que ele quer? Ficar esperto pra não explodir. Certeza que vai querer explodir. Meu nome é Souki. Kaijin no Souki da. Daemon. Jobutsu shite kure yo. Minokichi. Junbi shite kure. Shouchi de gozaru. ほう、虫付きのダイヤモンを子供なげに討ち取りやがった。奴が秀吉様の桜を奪う青鬼か。奴は強いな。まあしかし所詮俺の敵ではない。おい、このまま切っちまうか。彼だろ。見つけた。ようやく見つけた。何？これは何たる偶然。 秀吉様にあだ名す青鬼とはかの有名な不忠者であったか。しかしそうなれば、おいそれと切るわけにもいかなくなったな。策を練って出直しだ。行くぞ。